Minha filha, oi, tudo bem? Eu sou a Dona Rosa, já tô com 78 anos nas costas, mas a memória ainda tá afiada que nem faca de cozinha. Senta aí, pega um cafezinho, porque hoje eu vou te contar uma história que ninguém acredita quando eu falo. É daquelas que dá um frio na barriga, sabe? Eu mesma vivi isso tudo. E olha que eu era uma moça tão quietinha, tão certinha, que todo mundo na vila achava que eu ia virar freira ou casar com o filho do pastor. Mas não. Eu caí na lábia de um homem bonito, daqueles que sorri e o mundo para. Fugiu comigo, me prometeu o céu e no final me deixou sozinha numa cidade estranha, com o coração em pedaços. Vocês imaginam em uma coisa dessa? Eu, que nunca tinha saído da roça, de repente me vi perdida no meio de São Paulo, chorando sozinha, num quarto fedorento. Mas espera, não vai embora ainda, porque isso é só o começo. Essa história tem dor, tem lágrima, mas também tem uma luz no final que me fez renascer. Se você tá aí do outro lado da tela, me conta nos comentários. Você já caiu numa cilada de amor assim? De onde você está assistindo? Deixa um comentário para eu saber e, se gostar, se inscreve no canal, viu? Porque histórias como essa a gente precisa espalhar, para ninguém mais passar pelo que eu passei. Tudo começou lá em Itabira, uma vilinha pequena no interior de Minas Gerais, onde o sol queima o dia inteiro e a noite é cheia de estrelas. Eu nasci numa casa simples, de taipa, com chão de terra batida. Meu pai era lavrador, daqueles que acordava antes do galo para capinar a roça, e minha mãe vendia queijo e doces na feira aos sábados. Eu era caçula, de 5 irmãos, a única menina, e todo mundo me mimava. Mas a vida não era fácil não, não. A gente comia feijão com farinha todo dia e roupa nova só no Natal. Eu ajudava em casa desde pequena, lavava a louça, cuidava das galinhas e aos domingos ia para a igreja evangélica com a família toda. Ah, como eu amava aquilo! Cantava no coral com uma voz que o pastor dizia que era presente de Deus. Meu vestido era sempre limpinho, abaixo do joelho, e o cabelo preso num coque apertado. Eu não usava maquiagem, nada de batom ou brinco, porque a Bíblia dizia que a beleza vem de dentro. Todo mundo na vila me chamava de Rosinha, a Santinha. As vizinhas falavam, essa menina vai ser uma bênção para alguém. E eu acreditava nisso. Sonhava com um marido bom, uma casinha com quintal, filhos correndo por aí. Mas a vida, minha filha, tem umas curvas que a gente não vê vindo. Eu tinha 19 anos quando ele apareceu. Era uma manhã de terça, eu estava na feira ajudando minha mãe a arrumar a barraca de queijos. O sol já estava quente e o cheiro de pão fresco misturado com poeira enchia o ar. De repente, desce do ônibus um moço alto, de camisa branca impecável, calça jeans nova e um sorriso que iluminava tudo. Ele se chamava Carlos, disse que era de Belo Horizonte, vendedor de livros religiosos. Veio para a vila para espalhar a palavra de Deus, vendendo bíblias e hinos impressos. Meu Deus, como ele falava bonito! Citava versículos como se fosse poesia, e os olhos dele, castanhos e profundos, pareciam me ver por dentro. Ele parou na nossa barraca, comprou um pedaço de queijo e começou a conversar. Deus abençoe essa família, ele disse, olhando direto para mim. Meu coração acelerou, as mãos suaram. Eu baixei os olhos, como sempre fazia com homens, mas algo nele me prendeu. Ele voltou no dia seguinte e no outro. Sempre comprava algo pequeno e ficava proseando. Contava histórias da cidade grande, de igrejas cheias de luzes, de milagres que viajava para contar. Minha mãe gostou dele no começo. Achou que era um rapaz de fé. Parece um homem direito, tio, ela disse. Mas meu pai era mais desconfiado. Cuidado, Rosa, homem de fora tem conversa mole. Aos poucos, ele começou a se aproximar mais. No domingo, apareceu na igreja, sentou no banco atrás do meu. Durante o culto, eu sentia o olhar dele nas minhas costas, como um calor. Depois, ele me cumprimentou. Você canta como um anjo, Rosinha. Meu rosto queimou. Eu nunca tinha tido namorado. Nunca nem beijado ninguém. Os rapazes da vila eram simples, de chinelo e camisa velha, mas o Carlos, ele era diferente. Cheirava a sabonete caro, o cabelo sempre penteado e falava de sonhos grandes.
Um dia vou ter uma livraria evangélica na capital, e você podia me ajudar. Ele sussurrava. Eu ficava boba, imaginando uma vida nova, mas tinha sinais, sabe? Pequenos detalhes que eu ignorava. Uma vez vi ele rindo alto com as moças na praça, piscando para uma delas. Outra vez mudou a história da família dele. Primeiro disse que era órfão, depois que tinha irmãs em Juiz de Fora. Minha melhor amiga, a Lourdes, me avisou. Rosa, ele tá de olho em mais de uma, cuidado. Mas eu não ouvia. Achava que era inveja. Ele é de Deus, eu respondia. Ah, como eu era ingênua. O amor cega a gente, né? Faz a gente ver só o que quer. As coisas foram esquentando devagar. Ele começou a me encontrar escondido, atrás da igreja, depois do culto. Me dava presentes pequenos, um lenço, um livro de orações. Você é especial, Rosinha. Deus nos uniu, ele dizia, pegando na minha mão. Meu corpo tremia inteiro. Eu nunca tinha sentido aquilo, um fogo por dentro. Mas tinha medo também. Sabia que era errado, que a igreja não aprovava namoro assim. Sem os pais saberem. Uma noite ele me beijou. Foi rápido, mas me deixou zonza. Vamos fugir juntos, ele propôs. Para São Paulo, onde eu tenho contatos. Lá a gente casa direito, constrói uma vida. Eu hesitei, chorei em casa sozinha. Pensava na minha mãe, no pai doente da roça, nos irmãos, mas o coração batia mais forte. E se for o plano de Deus? Eu me convencia. Os dias viraram noites sem dormir. Ele pressionava. Se você me ama, vem comigo. E eu, burra, caí. A fuga foi numa sexta à noite. Eu arrumei uma mala pequena com roupas velhas, a Bíblia da minha avó e um retrato da família. Saí pela janela enquanto todos dormiam. O Carlos me esperava na estrada com uma moto velha que ele tinha arrumado. Meu coração estava na boca, as pernas tremiam. Vai dar tudo certo, ele disse, me abraçando. A gente rodou a noite toda, o vento frio batendo no rosto. Chegamos em São Paulo de manhã, exaustos. Ele me levou para um quartinho alugado num bairro pobre, com paredes mofadas e barulho de carro o dia inteiro. É temporário, prometeu. Logo arrumo algo melhor. No começo foi como um sonho. A gente cozinhava junto, ria de bobagens. Ele me levava para passear na avenida, comprava sorvete, mas o dinheiro acabava rápido. Ele dizia que estava procurando emprego, mas voltava tarde, cheirando a cigarro e perfume de mulher. Negócios, explicava. Eu ficava sozinha, chorando de saudade da vila. Tentava rezar, mas a culpa pesava. O que eu fiz? Pensava. Ligava para o Carlos do orelhão, mas ele demorava a me atender. Os problemas vieram aos poucos, como gotas que enchem o copo. Primeiro, brigas pequenas. Ele reclamava da comida, dizia que eu era muito crente para a cidade grande. Depois, sumia por dias. Uma vez, voltei do mercado e encontrei uma meia de mulher no chão. Quem é ela? Perguntei, o coração apertado. Ele riu. Ciúme bobo, é da vizinha. Mas eu sentia no ar, sabe? Aquele cheiro de traição. Eu emagrecia, não dormia, tentava trabalhar numa lavanderia, lavando roupa alheia o dia todo, as mãos rachadas de sabão. Pra que isso? Eu cuido de você, ele dizia. Mas o aluguel atrasava, a luz cortava. Uma noite, ele chegou bêbado, gritando: Você me prende aqui. Me empurrou contra a parede. Doeu, mas mais na alma. Chorei sozinha, pensando. Cadê o homem de Deus que eu conheci? Mas ainda esperava que mudasse. Amor é assim, né? A gente se agarra na esperança como se fosse corda salva-vidas. O pior veio meses depois. Eu estava me sentindo mal, enjoada todo dia. Fui no posto de saúde, grávida. Meu Deus, um filho! Conte para ele animada, achando que ia unir a gente. Mas o rosto dele mudou. Agora? Como vamos criar isso? Ele sumiu no dia seguinte. Deixou um bilhete. Preciso de espaço. Volto logo. Esperei uma semana, 2. Nada. O dinheiro acabou. O dono do quarto me expulsou. Me vi na rua, com a barriga crescendo, chorando no banco da praça. Liguei para a casa da vila, mas desliguei antes de falar.
Vergonha demais. Dormi num abrigo de caridade, comendo sopa fria. Pensava no bebê. Como vou criar sozinho? A dor era física, como se o coração doesse de verdade. Lembrei da minha mãe, do cheiro de queijo fresco na feira. Por que eu não ouvi? Me culpava. Mas ali, no fundo do poço, algo mudou. Eu parei de ser vítima. Comecei a lutar. Arranjei emprego numa padaria, acordando às 4 da manhã para assar pão. O dono era bom, me deixou ficar num quarto nos fundos. A barriga crescia e com ela uma força nova. Vou ser mãe, preciso ser forte, pensava. Mas a saudade batia forte. Escrevi cartas para casa pedindo perdão, mas não mandei. Medo de rejeição. Um dia recebi notícia por uma prima que passou pela cidade. Meu pai tinha piorado, o coração fraco de preocupação comigo. Aquilo me quebrou. Preciso voltar, decidi. Com o bebê quase nascendo, peguei o ônibus de volta para Itabira. Cheguei numa chuva fina, magra, com a mala velha. Bati na porta de casa. Mãe? Ela abriu, me viu e chorou. Me abraçou sem dizer nada. Meu pai, na cama, só murmurou. Minha filha. A vila toda soube, claro. Fofocas voavam. A santinha voltou grávida. Doeu, mas ignorei. O bebê nasceu, uma menininha linda, que chamei de Ana. Ela me salvou, sabe? Me deu propósito. O Carlos, nunca mais vi. Ouvi boatos que ele estava em outra cidade, dando golpe em viúvas. Mas não importava mais. Eu reconstruí a vida. Voltei para a igreja aos poucos, apesar dos olhares tortos. O pastor me perdoou. Deus ama os arrependidos. Trabalhei na feira com minha mãe, criei a Ana com amor. Anos depois conheci o João, um viúvo simples da vila vizinha. Ele era quieto, trabalhador, sem conversa fiada. Me cortejou devagar, com respeito. Casamos e ele tratou a Ana como filha dele. Hoje tenho netos e a vida é calma, mas aquela dor, ela tá aqui, me lembra de ser forte. Minha filha, se você tá passando por algo assim, saiba, não é o fim. O amor verdadeiro chega manso, não com promessas vazias. Me conta nos comentários. Qual a maior lição que você tirou daqui? Se inscreve, compartilha, porque histórias como essa salvam vidas. Um beijo da Dona Rosa.